Deputado Rubens, bom dia, tudo bem? Bom dia, Renato. Bom dia, ouvintes. Tudo bem? Na verdade, estou passando por isso. Minha filha nasceu há 16 dias, o outro tem 1 ano e 8 meses apenas. Mas é um momento de tanta felicidade que não tem cansaço, não tem horário e é apenas uma grande satisfação. Já estou com uma dor no coração de saber que hoje vou ter que viajar para Brasília. Na parte da tarde já pego o avião, ficarei lá até quinta-feira à noite, e na sexta eu já estou de volta. E provavelmente durante este início de legislatura, até a gente se adaptar bem, a gente vai ficar constantemente nesta ponte aérea São Luís-Brasília. Tá certo. É uma vida um pouco. É uma vida. É, faz um sacrifício, né? Não é fácil. Mas em qual profissão é fácil? Qual Bom, profissão é fácil? Em qual não verdade. há sacrifício? Então, se você faz aquilo que você gosta, se você está satisfeito com o que tem realizado, acho que o preço que nós pagamos é o mínimo diante de tanta coisa que nós podemos proporcionar. Quando eu fui candidato, eu já sabia que seria assim, não é algo novo que pegou a gente de surpresa. Então, é apenas um bom planejamento, certamente irá diminuir esse sacrifício e fazer com que o prazer da atividade seja ainda maior. Em outras entrevistas, deputado, que eu tenho lhe acompanhado e lhe ouvi, a gente sempre falando sobre o mandato, sobre a expectativa da nova legislatura, o apoio ao governo do estado do Maranhão, né? Mas eu me permita me fazer umas perguntas, assim, tipo, sou jovem, sou bacharel em direito, advogado, né? E segundo informações, o senhor está aí às vésperas de entrar para o mestrado, tudo mais. E bem jovem, só tenho 30 anos. De vez em quando não pesa assim na cabeça, nossa, me entrei na política com 22 anos e agora eu tenho uma responsabilidade como pessoa pública. Que diferencia dos meus colegas, que são profissionais, meus contemporâneos, que vivem uma vida, entre aspas, mais tranquila? Essa pressão não vem de vez em quando. De vez em quando é que ela não vem. A regra é que, de fato, seja um ritmo intenso, muita preocupação, até diante da responsabilidade e da pouca idade, mas isso em nada nos abate. Agora, a gente tem que conviver com isso constantemente. Vez ou outra a gente adoece, mas é assim mesmo. E o mais importante é você estar dormindo tranquilo, com a consciência limpa, sabendo que você está fazendo sua parte, seu papel. Tu imaginas, por exemplo, que cheguei na Assembleia com 22 anos, recém saí da Universidade Federal do Maranhão, fui o presidente CCJ mais jovem do Brasil, com 30 anos chego na Câmara dos Deputados, mas já com 2 mandatos de experiência como deputado estadual, e toda a carga de esperança que nós levamos. Do estado do Maranhão. Isso foi representado inclusive na eleição, no resultado da eleição. Quando eu saio de líder da oposição, um dos últimos eleitos na eleição de 2010, e pulo para ser o terceiro deputado mais votado, com mais de 118 mil votos, sem dúvida alguma, é uma aprovação do nosso trabalho e também uma esperança de que nós podemos fazer algo diferente lá no Congresso Nacional. Estou otimista, essa bancada nossa do Maranhense é muito boa, muito plural. Temos ex-governadores, ex-prefeitos, ex-vereador, ex-deputado estadual, ex-secretário de Estado, pessoas de família política, temos advogados, médicos, jornalistas, então, ex-reitores. É uma bancada plural que está preparada para contribuir com o desenvolvimento do Maranhão. Mas a atenção é permanente. Tá certo. Deputado, bem, o senhor chegou no Congresso, na primeira semana já foi que nem aqui na Assembleia. Eu lembro que em 2007, quando o deputado chegou, ele apresentou logo uma proposta de emendar a Constituição do Estado. 22 aninhos, parece menino, já chegou aqui querendo mexer no terreiro da gente. E aí a mesma coisa aconteceu, já logo chegou logo falando de reforma política, que não pode continuar do jeito que está. A sua bandeira para esse primeiro semestre é dar o. Fazer a reforma política andar no Congresso? Sem dúvida alguma, essa é uma das prioridades de todo o Poder Legislativo, mas não há uma pauta definida. O Poder Legislativo é muito dinâmico, porque lá tem que ser discutido as causas da sociedade. Então, em pouquíssimo tempo de sessão, até porque teve carnaval no meio, nós já votamos matéria importantíssima para o Estado do Maranhão. Já defendemos também outras tantas. Como, por exemplo, a questão de abrir a discussão da reforma política, nós já discutimos a questão
dos impostos ligados a compras pela internet, onde o Maranhão perdia muito dinheiro e o estado de São Paulo ganhava. O cidadão aqui compra algo pela internet, eles faturavam a nota lá em São Paulo, porque em tese o site é hospedado em São Paulo, sendo que o consumidor final estava aqui no Maranhão. Então nós entendíamos que a destinação do tributo tinha que ser dada ao destinador final, ao local do destinador final. Já votamos outras tantas ações, como, por exemplo, discutimos a questão da lei de biodiversidade, a questão da carga horária dos motoristas. Então, isso tudo em pouco mais de uma semana, efetivamente. Então, por ser dinâmico, o Poder Legislativo não te deixa, em momento algum, monótono. E ainda mais este Congresso Nacional, que é um congresso conservador, é um congresso que está aí pontuando algumas pautas, digamos assim, com muita carga ideológica de um lado ou de outro, que teve um aumento da representatividade na bancada da bala, na bancada da bola, na bancada dos ruralistas, na bancada dos fundamentalistas. Então é um congresso que terá certamente 4 anos de intensas discussões, até porque o Brasil precisa dessas discussões. Aí, de fato, apresentei uma PEC para convocar uma Assembleia Constituinte para alterar, para fazer uma reforma política e tributária. Porque, primeiro, não adianta só você fazer a reforma política se você não mexer com dinheiro também. É tão importante quanto a reforma política é a reforma tributária. E, na nossa visão, o ideal é que nós convoquemos uma constituinte exclusiva para, numa eleição, nós elegermos, obviamente, pessoas com aquele perfil para discutir a reforma política e a reforma tributária. Não é esse Deus nos acuda que nós vimos na eleição do ano passado. Não é isso. Então, que haja uma grande mobilização da sociedade durante o processo dessa constituinte, que ela possa participar efetivamente, tal como foi a Constituição de 88. Então, de fato, apresentamos demos entrada nessa PEC, demos entrada, por exemplo, num projeto de lei regulamentando os gastos em campanha. Hoje, quem define quanto você vai gastar numa campanha é o partido. E aí, o que é que o partido faz? Define lá em cima, 5 milhões, 10 milhões, 20 milhões. Não há lei que regulamente. Então o partido define do jeito que bem entende. Quando o partido define do jeito que bem entende, o que é que obriga o candidato? O candidato vai atrás das empresas para financiar. Só que as empresas, em regra, não estão financiando, não estão contribuindo. Elas estão fazendo investimento. E boa parte vai querer alguma coisa depois. Então, nós apresentamos um projeto para fixar os gastos de campanha, dar a definição, dar o valor e que nós possamos transformar as eleições de 2016 nas eleições mais baratas da história. Vou te dar um exemplo, pegando uma cidade que tu tens uma relação, Renato. A cidade de Anajatuba. Qual é o eleitorado de Anajatuba? 15 mil eleitores, mais ou menos? 16 mil eleitores. 16 mil. No nosso projeto, a gente fixou que o gasto máximo para um candidato a vereador na cidade de Anajatuba seria R$1 por eleitor. Então, tem 16 mil eleitores. Nenhum candidato poderia gastar mais do que R$16 mil. E um prefeito, R$5. 16 vezes 5, R$80 mil. Então, nenhum candidato a prefeito poderia gastar mais do que R$80 mil. Da onde foi que surgiu essa história que as eleições precisam ser caras? Quando a eleição é cara, quem tem mais dinheiro sai em vantagem. Verdade. E para piorar ainda mais, há uma desigualdade de condições. Então, vamos fixar um valor baixo de campanha e que desta forma a gente vai diminuir essa quantidade absurda de carro de som. Para que serve o carro de som na campanha? Só para perturbar a vida dos outros. Todo mundo será usa. Que alguém já votou em alguém por causa da música? Eu acho que já. Se votou, ainda votou errado, que tinha que votar por causa da história, do candidato, das propostas. Mas pra que tanto carro de som, tantos comitês, tanta gente contratada? Quem quiser ser militante, quem quiser trabalhar lá na campanha, vai. Mas precisa que o poderio econômico interfira diretamente no processo eleitoral? Na prática, hoje, quem tem mais volume de campanha tem mais chance de ganhar. Porque até começa a confundir compra de votos com compra de funcionários para a campanha. Tem casos de cidades aí com 5 mil eleitores que o candidato a prefeito contratou 3 mil cabos eleitorais para o seu comitê, pagando tudo pela conta de campanha. O TSE disse que isso é abuso. E inclusive, ocasiona a cassação do mandato, do registro. Mas a pergunta é, para quem serve as campanhas caras? Serve para o povo? Não. Não. Serve para quem? Para a atual classe política que quer manter esse status quo. Então, nosso projeto vem nesse sentido, de você limitar os gastos com campanha. Na minha visão, campanha tinha que ser o candidato, esse não tem como tu tirar, tem que ser internet, tem que ser rádio, TV, tem que ser papel e pronto. Fora disso, é show.
lembremos, há 10 anos era showmício. Ninguém ia para ouvir um candidato, ia para assistir as bandas. É essa a essência da democracia que nós queremos? Não. Imaginemos um radialista, super competente, honesto, preparado, vai ser candidato. Mas ele não tinha dinheiro para contratar a banda. Ele tinha alguma chance de se eleger? Nenhuma. Então você tem que baratear as campanhas e dar condições equinânime para que todos os candidatos possam efetivamente disputar e aquele mais preparado ganhe a eleição. Aí você vai dizer, ah, mas isso não impede da pessoa comprar um voto. Não impede. Mas com campanhas limitadas, você fica fácil mensurar. Se alguém aparecer com 200 carros de som, está tendo caixa 2 ali. Se alguém aparecer com 1.000 pessoas contratadas, está tendo caixa 2 ali. Foi doação, o cara doou. Mas até a doação tem que ter limite. Verdade. Porque a regra da eleição é uma pessoa, um voto. Não é isso? Essa é a essência da democracia. No dia da eleição, tanto faz ser preto, branco, pobre, rico, novo, velho, homem, mulher, todo mundo vale um voto. E repito, essa é a essência da democracia. Quando você abre para a influência do poderio econômico, aí uma empresa vale milhares de votos. Aí isso não é democrático. Isso não é isonômico, isso desequilibra o pleito. Aí a gente vai defender, então, que só pessoas físicas possam doar. Hoje a lei diz o seguinte, que a pessoa pode contribuir com 10% do seu salário, mas aí eu vou de novo pegar o radialista para não largar teu pé hoje, Renato. 10% do que um radialista ganha não consigo nem é bem menos do que 10% do que o Ike Batista ganhava antes da crise. Hoje talvez seja até parecido. Mas 10% ainda do tá que... Longe, ainda tá longe. E aí, quem influenciava mais a eleição? Os 10% do radialista ou os 10% do Ike Batista? A título de exemplo. Do empresário. Pois é, a proposta da coalizão, que defende uma reforma política progressista, democrática, define que cada cidadão pode contribuir com no máximo R$700. Aí não importa se é o radialista ou se é o Ike Batista. Todo mundo está influenciando a eleição da mesma forma. E essa é a essência da democracia. Então, um dos nossos projetos foi nesse sentido, para baratear os gastos com campanha, fixando valores e limites. A lei é de 97, que diz, lei fixará o valor máximo dos gastos de campanha. De 97 para cá, essa lei nunca veio. Logo no primeiro dia, nós demos entrada e estamos torcendo para que a lei possa ser aprovada, dentre outras ações que nós já protocolamos na Câmara, como nós já discutimos um requerimento de informação sobre a refinaria de Bacabeira, como nós já protocolamos um projeto que cria duas universidades federais no estado do Maranhão. O governo federal tem criado universidades federais Brasil afora. No Maranhão não há nenhuma universidade federal criada, nós temos apenas a UFMA, o que é muito pouco para um estado com as nossas dimensões. Já demos entrada em projetos para São Luís, já fizemos indicação de rodovias federais que estão em estado de calamidade no estado do Maranhão. Então nós estamos tentando fazer a nossa parte, mas com essa consciência de que, por ser dinâmico, o poder legislativo não tem uma pauta bem definida, e o que nós temos que fazer é ouvir bem as vozes das ruas na sociedade. Nesse final de semana, o Jornal Pequeno, o senhor tem um artigo lá todo sábado. Para quem não sabe, todo sábado o deputado Rubem Júnior tem um artigo no Jornal Pequeno, e nesse sábado o senhor veio falar justamente sobre as universidades. Para quem se lembra, foi uma promessa de campanha, é uma proposta que o senhor vem defender, e nesse sábado o senhor veio desmiuçando um pouco mais. Já tem algo encaminhado ou a partir de agora? Não, o projeto de lei já foi dado entrada. Como eu me antecipei, eu sabia que eu ia ficar de licença paternidade e que eu ia ficar, ia ter o carnaval, então eu protocolei diversos projetos ainda na primeira semana, nos dois primeiros dias de mandato, para poder já ir tramitando, pegar alguma tramitação especial dentro da Câmara quando forem montadas as comissões. E nesse sentido, nós demos entrada em dois projetos de lei, na verdade, que autoriza o Poder Executivo a criar, que quem cria não é o Legislativo, quem cria órgão, cargo, Poder Executivo, mas que autoriza o Poder Executivo a criar duas universidades novas federais, uma na região do leste do Maranhão, sediada em Caxias, e outra na região oeste do Maranhão, sediada em Imperatriz. Nós estamos falando em duas regiões que cada uma tem em média 1,5 milhão de habitantes. Quando você pega Caxias, Chimon, Codó, Coroatá, Matões, Parnarama, Deas Altas, nós estamos falando ali num raio de 150 quilômetros, indo até Presidente Dutra, 200 quilômetros, nós estamos falando de quase 1,6 milhão de habitantes.
Portanto, uma área absurdamente carente em acesso ao ensino superior. Antigamente, o nosso desafio era o processo de alfabetização. Cada vez mais nós estamos conseguindo. Hoje, o jovem já até consegue terminar o ensino médio com muita dificuldade. Mas aí, quando chega no ensino superior, infelizmente, ele não tem boas oportunidades. O governo federal até criou o ProUni, criou o FIES, que possibilita que as pessoas acessem uma universidade particular através de alguns tipos de financiamento. Mas se o governo federal cria universidade nos outros estados, por que não no Maranhão? Essa é a pergunta que nós fazemos. Até pelo seu tamanho territorial. Pela população, pela carência. Então, pela força política que o Maranhão tem ou deveria ter tido ao longo dos últimos tempos. Então, o nosso projeto é nesse sentido, de ampliar o debate. Aí muita gente já disse, eu queria uma em Lago da Pedra, eu queria uma em Coroatá, eu queria uma em Balsas. O importante é a gente iniciar o debate no sentido... O ideal seria ter uma em cada região, né? O plano de governo do Flávio Dino prevê a criação de 6 universidades estaduais, cada uma voltada para suas vocações socioeconômicas regionais. Mas entendo que este é um eixo de atuação. O governo federal também tem que fazer a sua parte. Do jeito que está hoje, a gente sobrecarrega por demais a UFMA. E a UFMA já vem no processo de fortalecimento, mas imaginemos se nós tivéssemos uma universidade própria em Caxias, e aí com campus naturalmente em Timon, Coroatá, Codó, Matões, Parnarama, com cursos voltados para aquela região, com autonomia administrativa, financeira, orçamentária, pedagógica, com reitor, com absolutamente tudo. Não seria só um campus da UFMA? Não, é muito mais do que isso. Seria que nós precisamos. Seria uma universidade federal própria. Seria uma forma de você fortalecer a UFMA. Este é um dos poucos casos que dividir faz crescer e não dividir faz diminuir. Eu lembro que no ano passado, eu conversando com o professor Hamilton, lá da UEMA, que é coordenador do curso de agronomia e outras áreas, ele defendia a criação de um campus da UEMA na região sul do Maranhão com autonomia. É uma nova universidade estadual, então a diferença é apenas de nome. Tudo bom, não? Tá certo. Deputado, a gente já começou a falar do Maranhão, aí a gente vem um pouquinho... Obrigado, meu querido diretor, obrigado. Um abraço aqui pro Darlan. Falando aqui do Maranhão, e eu acredito que foi uma das coisas que motivaram o senhor ter mais de 100 mil votos como para deputado federal. Todos acompanharam e viram a sua postura como deputado estadual, a forma como o senhor defendeu. Na semana passada a gente até comentou aqui do caso lá da Vera Macieira, que o senhor foi um dos deputados que foi lá procurar a estrada de 300 quilômetros na Raposa, que só tem 64 quilômetros. Povoado trechos que não existe. Povoado trecho. E aí tudo isso lhe deu uma certa visibilidade. Então, pensando como povo, pensando como cidadão comum, talvez ele tenha pensado assim: não, o deputado é atuante. Ele lá em Brasília, ele vai conseguir fazer alguma coisa pelo Maranhão. Uma vez que a gente vem de um histórico de uma bancada maranhense que não tinha tanta representatividade. A bancada de deputados federais do Maranhão, a gente não sentia o efeito dela no Maranhão. E é possível hoje que a bancada maranhense consiga trazer efeitos reais para a população maranhense? É possível, e a bancada já demonstrou isso. Em primeiro lugar, que a campanha acabou. A campanha, por mais que nós gostemos de percorrer os 4 cantos do Maranhão, com muito brilho nos olhos, com muita esperança, mas isso tudo já passou. Não há vencedores e vencidos. Há os eleitos, e esses têm que trabalhar a favor do povo do nosso estado. Isso para mim é essencial. E o Flávio já sinalizou isso como governador, ele que dá o rumo, pelo menos de atuação, de boa parte da classe política hoje, por ser o chefe do Poder Executivo. Antes de tomar posse, ele pediu uma reunião com a bancada federal maranhense. Foi lá, o coordenador da bancada na época era o deputado Sarney Filho, que recebeu, e o Flávio disse: meus amigos, nós vamos assumir o governo ano que vem, isso foi no final do ano passado, e nós queremos ajuda dos deputados federais no que diz respeito às emendas de bancada. Nós queremos ajuda para a questão da educação, especialmente ensino superior. Nós precisamos de ajuda na questão da saúde, que o Maranhão é o estado que tem o menor PIB per capita nos repassos para a saúde. Nós precisamos de ajuda na moradia, o déficit habitacional do Maranhão é absurdo, e no saneamento. Aí Flávio disse: eu vim aqui como governador, estava diplomado, pedi para os senhores deputados, que são os competentes para fazer isso, que emenda o orçamento da União com um recurso destinado para esta área no Maranhão.
E todos os deputados, de forma unânime, concordaram com a visita do governador. Agora, na próxima sexta-feira, já há uma reunião da bancada com o governador no Palácio dos Leões. Seria uma espécie de retribuição da visita. Acredito que a maior parte, a grande maioria dos deputados federais estará presente. E que, justamente por esse perfil plural da bancada, e também pelas posições de destaque que esta bancada já alcançou, como, por exemplo, nós temos o primeiro vice-presidente da Câmara dos Deputados. Deputado, a gente volta aqui a conversar, e a gente estava falando do Maranhão. Nesse final de semana o governador anunciou um reajuste para o servidor público, né? E eu estava comentando aqui agora há pouco sobre reajuste, e já logo prevendo o comentário dos contra, né? Porque tem a galera que é contra, parece que quer ver o navio afundar mesmo, não está nem aí. Como é possível dar um reajuste de 16% a 64% para o servidor, sendo que um dos primeiros discursos da atual gestão foi que o Estado estava endividado, quebrado, tinha apenas 24 milhões e a dívida era de 2 bilhões e tudo mais. E os efeitos reais para um reajuste do servidor, já que o senhor é servidor público? Na verdade, é uma simples questão de prioridade. Dinheiro, efetivamente, não há sobrando, óbvio, em lugar nenhum, nem no governo federal, nem no governo municipal, nem no governo do Estado. Mas a questão é, este recurso disponível, você vai gastar aonde? A quantia do aumento que Flávio está dando para os servidores é próxima da quantia que a governadora Rosiana ia pagar naquele precatório suspeitíssimo da Constran. É praticamente o mesmo dinheiro. Então, enquanto o governo Rosiana prestigiava pagamentos de precatórios suspeitos com grandes empresas, intermediados pelo doleiro Alberto Youssef, segundo ele, a troco de propinas, o governo Flávio Dino prestigiou os trabalhadores. É o mesmo dinheiro, não foi mágica. Flávio não fez surgir novos dinheiro no estado do Maranhão, que ainda não deu tempo. Ele até vai ter que modernizar a máquina, aumentar a arrecadação, mas neste momento é apenas uma questão de prioridade. Flávio disse, suspende o precatório, e ele já estava suspenso, porque quando nós denunciamos este acordo na Assembleia no ano passado, nós entramos com uma ação popular na Justiça, e graças a uma liminar na ação popular, foi suspenso todo o pagamento em relação a esse precatório suspeitíssimo. Então, aquela nossa ação que se iniciou lá na Assembleia do ano passado, da denúncia, da judicialização, da vitória, que pôde culminar, no final das contas, com essa reversão de prioridades. O que antes se priorizava para pagar empresas e acordos espúrios, agora é priorizado para se pagar os servidores. Então, quase nenhum outro governador no Brasil está tendo a disposição e o arrojo que o Flávio tem tido nesse início de gestão. E é isso que nós esperamos de um líder político, é isso que nós esperamos de um homem. É isso que nós esperávamos do Flávio governador. Eu já o conhecia muito bem, Flávio foi meu orientador de monografia, padrinho de casamento, tem uma convivência com Flávio antiga, eu tinha convicção de começar isso. Mas vou te confessar que é prazeroso quando eu olho alguém que não votou no Flávio, são poucos, é verdade, e diz assim, olha, tá me surpreendendo, ó, o cara é bom, ó, ele tá fazendo isso, coisa boa. Porque a pauta positiva do governo Flávio Dino nesse início de gestão é muito grande, apesar de todas as dificuldades. Então, não foi mágica, não houve ainda aumento de arrecadação, isso não prova que o Estado estava saneado, pelo contrário, as dívidas são reais, mas isso prova que, apesar de tudo isto, quando você prioriza o interesse público, quem está ganhando é o Estado do Maranhão. Hoje mesmo, aqui está aqui no jornal pequeno, 10 milhões do transporte escolar indígena. Nós também denunciamos na Assembleia, enquanto na liderança da oposição, nós fizemos pedido de informação, a resposta não chegou, mas a gente já sabia desse problema. E assim, em qual área o governo Rosiana não tinha denúncia de corrupção? É. Seriam Midas ao avesso, em vez de transformar tudo em ouro, o governo Rosiana transformava tudo em corrupção. Em todas as áreas, o que não era corrupção era descaso administrativo. Vou dar um exemplo, Detran, havia um TAC a ser cumprido, que já estava com uma multa de mais de 1 bilhão e 200 milhões de reais. É mais do que o governo do estado vai gastar com segurança no Maranhão. E eles simplesmente ignoravam, não tinham preocupação, deixavam para lá. Já foi feito um acordo, o concurso vai ser feito pelo Detran, de acordo com o diretor-presidente Nunes, e o acordo que era de 1 bilhão e 200, a multa estabelecida, fixada, em conteste, agora vai ser 20, 30 milhões, salvo engano, podendo ser revertido ainda em serviços públicos. Essa é a grande diferença entre quando o objetivo é servir ao público e servir aos amigos do rei. O governo Flávio tem esse objetivo, de servir ao povo do estado do Maranhão.
Ele é um servidor público e ele dá amostras disso. Vou te dar um exemplo. Onde é que Flávio foi no primeiro domingo como governador? Pra praia. Foi pra praia, foi almoçar em São José de Ribamar. Qualquer um outro ia querer andar no banco de trás do carro, seguindo a liturgia do carro, para poder mostrar que o governador é alguém intocável. Flávio quer mostrar que não. O governador é um servidor público. Não muito diferente de um professor, um policial ou quem quer que seja. No Maranhão, o distanciamento da alta cúpula do poder é tão grande do povo que a gente passou a pensar que o governador era alguém inatingível. E é por isso que o Flávio vai lá de domingo para a Praia do Meio com a sua esposa e seu filho, que vai almoçar lá em uma praça de alimentação de um shopping qualquer. É por isso que ele tem essa desenvoltura, ele vai brincar o carnaval lá no Laborarte na segunda-feira, que não é de agora, ele já faz isso há muito tempo. Então o objetivo dele é mostrar, olha, o governador é um servidor público, isso aqui é temporário, o poder não me fascina, eu não estou aqui por interesse pessoal. Se ele tivesse interessado em poder, até hoje ele seria juiz federal, talvez já tivesse ido para o Supremo, TRF, até pela capacidade técnica dele e articulação que ele tem. Mas não, o objetivo dele era de fato colocar toda a sua capacidade a serviço do povo do Maranhão. Então, isso é um exemplo para que os outros também façam a mesma coisa, no rumo dessa acabar com essa mística de que um governador é alguém inatingível. Então eu quero é um governador que eu encontre na rua, que ande de avião comercial para não ter que pagar um jatinho a R$700 mil por mês. Tem um negócio bacana, deputado, você falando disso, porque às vezes não é nem a equipe do governador que faz. Outro dia foi compartilhado no Facebook um jovem que estava no avião e na poltrona do lado do governador. Aí no caso, na poltrona do lado do Flávio Dino. E ele mesmo, naturalmente, foi lá e fez seu depoimento. E isso conta, né? E aí, esse cara é pago. Não é isso, né? E assim, e nós, assim, que andamos no dia a dia da cidade de São Luís, que andamos no estado do Maranhão, assim, é muito ruim falar de quem já saiu, mas vamos lá. Eu lembro de ter encontrado a governadora Rosena uma vez, tirando qualquer evento público. Uma vez eu encontrei ela na rua. Em um restaurante, por exemplo. Uma vez. Cara, eu nunca encontrei. Pois é. O povo nunca, em regra, o povo nunca encontrou. Talvez nem fizesse tanta falta, mas assim, não encontrava. Por quê? Porque era inatingível. Então, eu quero é um governador que vá deixar o filho na porta da escola de manhã cedo, como o Flávio tem feito. São coisas simples, mas que mostram o desprendimento do Flávio, principalmente o caráter educativo da mudança. Então, não basta mudar os nomes, nós temos que mudar as práticas, e o Flávio até agora acerta de forma extremamente positiva. Muito bem. O governador Flávio Dino, ele vem tecendo parcerias com várias prefeituras. Foi anunciado também esse final de semana um investimento de 30 milhões em São Luís, né? Um repasse de 30 milhões para a prefeitura de São Luís. E isso não foi segredo para ninguém, o prefeito é aliado do governador, assim como o governador é aliado do prefeito, tanto que na sexta-feira teve junto lá na entrega dos bônus. Eu estava presente. O senhor também estava lá. E isso já influencia para 2016? Na verdade, a gente não tem que olhar que o Flávio ajudou um aliado, porque é normal um governador ajudar um aliado. Em primeiro lugar, nós temos que olhar que São Luís parou de ser perseguida, porque antes não tinha nenhum tipo de parceria entre o governo do estado e o governo municipal. Então, essa é a primeira mudança. A segunda, eu não pego o caso de São Luís, porque o caso de São Luís era óbvio que o Flávio ia ajudar o prefeito Edivaldo, óbvio. Mas eu pego o caso do Mais IDH. Flávio resolveu fazer uma grande força-tarefa para combater as cidades com os 30 menores IDH do Maranhão. E aí fez uma reunião e chamou os 30 prefeitos. Dos 30 prefeitos, um havia votado no Flávio, só o prefeito Dr. Jorge de Lagoa Grande. 29 votaram um candidato que perdeu a eleição. Nossa, que coincidência. Assim, eram prefeitos aliados ao grupo do governo anterior, e sendo que 29 desses eram os piores IDHs do estado. Os piores, não era coincidência. Normalmente, onde havia o pior IDH, a dominação do Grupo Sarney era maior e mais forte. Porque havia menos informação, a classe política era um pouco mais submissa, mais do que já é normalmente. Então, não é coincidência. De fato, é uma triste constatação. Mas aí o Flávio chega e diz, não me importa em quem vocês votaram. O que eu quero fazer é trabalhar pelo estado do Maranhão. E o governo do estado é que tem que ser esse propulsor de desenvolvimento regional, de combater as desigualdades no nosso estado. Então isso para mim é que merece destaque. Flávio ajudava o prefeito Edivaldo, é normal, é justo.
tenha que tirar o atraso que São Luís passou tanto tempo sem ter ajuda do governo do estado. O prefeito Edivaldo, nos dois primeiros anos, não teve ajuda. O prefeito Castelo também não teve ajuda. E olha que eu era adversário político do prefeito João Castelo. O PCdoB fazia oposição à época ao prefeito João Castelo. Agora nós até estivemos juntos na mesma coligação, tanto de deputado federal quanto de governador. Mas o que me chama a atenção é o programa Mais IDH, onde dos 30 prefeitos, 29 não votaram no governador, e ainda assim o governo vai estar aberto para que possamos combater essa triste realidade que é ter um dos piores IDHs do país. Deputado, a gente tem aí como uma história, pelo menos em São Luís, mas é bem comum, o prefeito de São Luís, Edivaldo Holanda, era deputado federal, né? Foi um dos deputados, foi o deputado mais votado, né, quando ele se elegeu. É, o prefeito João Castelo, quando prefeito, também veio de ser deputado federal. Já tinha sido governador, era deputado federal e veio ser governador. Hoje isso é eleitor de São Luís, né? E está sempre por aqui. É, e se comenta muito sobre as eleições de 2016. Qual vai ser sua postura em relação a São Luís, já que o senhor está ligado diretamente, o senhor tem aliados lá que também podem concorrer ao cargo, tem a... Bem, como político, eu como jornalista, eu sou obrigado a lhe perguntar que o senhor não mudou o seu título à toa, só para ficar mais perto, fácil para votar, uma vez que a sua mãe é prefeita lá em Matões, né? Quais são as intenções reais em São Luís? O quê? O Vasco se jogou ontem? Jogou, ganhou do Fluminense de 1-0, não foi isso que tu perguntaste? Não, Renato, eu tô brincando. É, de fato, eu mudei meu domicílio eleitoral para São Luís ainda na eleição de 2012, quando eu fui cogitado ser pré-candidato a prefeito, já que Flávio não seria candidato. Especialmente por conta também da tragédia que o acometeu do ponto de vista pessoal e familiar. É, meu nome foi citado à época para ser candidato a vice, mas nós naquele momento tínhamos uma frente de candidatos que julgamos ser a melhor chapa para vencer aquelas eleições, montada na época com o senador Roberto Rocha e com o prefeito Edivaldo Holanda Júnior. De fato, a Câmara dos Deputados... promove muito os políticos no estado do Maranhão. Se não, vejamos. Flávio foi deputado federal, governador hoje. Brandão, vice, foi deputado federal. Roberto Rocha, senador, foi deputado federal. Prefeito Edivaldo, era deputado federal. Prefeito Madeira, da segunda maior cidade, era deputado federal. O ex-prefeito Castelo, deputado federal. A pré-candidata Elisiane, deputada federal. Então, de fato, ser deputado federal no Maranhão te abre um leque de possibilidade muito grande, mas... entendo que essa não é a hora da gente pensar em eleição. Essa é a hora da gente pensar na gestão. É aquilo que eu te falei. Do jeito que o palanque tem que ser desarmado após a eleição, o palanque tem que ser armado também apenas durante a eleição. A campanha já é por demais grande, 90 dias. Então o certo é nós deixarmos essa discussão para o ano que vem. Este é o momento de, independente de lado ou coloração partidária, todos torcer para que o governo Flávio que venceu dê certo e que o governo Edivaldo dê certo. O que o povo quer, efetivamente, é que quem venceu, governe e governe bem. Pouco importando o que, que vai acontecer na eleição do ano que vem. Então a eleição do ano que vem nos deixa excitado, palpitante, mas nós aqui, que lidamos com isso diariamente, vocês da imprensa, a gente da classe política. Mas o povo mesmo quer saber se a escola está funcionando, quer saber se o ônibus é novo, quer saber se o posto de saúde tem remédio ou não. E essa é a discussão real. Então neste momento... a discussão que tem que ser feita é como ajudar a melhoria da vida do povo da nossa cidade, em São Luís. Disputas eleitorais a gente deixa lá para 2016, que esse é o momento certo. Então eu torço e estou à disposição para ajudar o prefeito Edivaldo Holanda Júnior, no que tiver ao nosso alcance como deputado federal, para que garantamos o sucesso da administração e que melhore efetivamente a vida do povo da nossa cidade. Tá certo. Deputado, eu quero agradecer a tua presença aqui. O senhor falou do Vasco, o senhor é vascaíno, né? Pois eu tenho sofrido muito pelo Vasco, mas eu sou. Ontem eu tava... fiquei feliz, pelo menos ontem o Vasco venceu o time do Fluminense, e aí eu soube que Rodrigo Lago, Márcio Gé, esse pessoal todo ficou muito triste por conta da derrota do Fluminense. Carlos Bordalo, então eu fiquei muito feliz com isso. Mas aí eu tava assistindo o jogo, e o Fred, que é um jogador... o Fluminense disse assim, olha, o Vasco ganhou porque mereceu ganhar e tal. Aquilo ali me deixou feliz. Mas eu, como vascaíno também, eu ainda tô meio com o pé atrás. Eu fico, ontem eu acompanhando o Oscar, deputado, e aí eu no Twitter disse assim, ó, tô torcendo pro Will Plash. Não, o Will Plash não vai ganhar. Eu falei, olha, cara, eu torço pro Vasco.
Então torcer para quem não vai ganhar já virou rotina para mim. Então tá tranquilo. Mas ontem o Vasco ganhou e no demais a vida tá tranquilo? Tá dentro dessas limitações. No final das contas a gente tem que ter muita fé em Deus, muita humildade, muita dedicação, fazer aquilo que nos cabe com muita competência. É, para mim é prazeroso saber que tu passei dois mandatos como deputado federal, começa agora o primeiro mandato deputado estadual, começa agora o mandato como deputado federal, tendo sido líder da oposição contra o governo Rosiana Sarney, ou seja, eu enfrentei toda a fúria deles do ponto de vista político, institucional, de perseguições, de comunicação, mas isso não nos fez nos render, nem temer quem quer que fosse. E poder saber que eu ando de cabeça erguida até hoje, com a integridade que eu aprendi em casa, com a honestidade que eu aprendi desde sempre, com a retidão que entendo ser a correta. Eu nunca tive meu nome envolvido em qualquer denúncia de corrupção, desvio, mal feito, apesar de já estar aí na política, já entrando no nono ano de mandato eletivo. E saber que o nosso trabalho também foi aprovado. Então fico extremamente satisfeito. E quando a gente tem um bom trabalho, que a gente gosta do que faz, está bem com família, eu tenho dois filhos abençoados, que são presentes de Deus, uma com 16 dias de nascido e outro com 1 ano e 8 meses, ele já é vascaíno também como eu. É, a gente sempre alimentando a nossa fé. 1 ano e 8 meses. Já é vascaíno. É que papai tentou fazer com que eu fosse flamenguista e ele não conseguiu bem. Não tem nenhuma foto minha dessa época, ainda bem. Mas é melhor a gente discutir outra coisa, porque não vai dar certo discutir futebol. Tá certo. Certo que tô num momento muito bom e a gente tem tanto a agradecer a Deus. E ontem eu falava essa frase, que tudo que a gente faz para Deus ainda é pouco. Então, acho que essa tem que ser uma lição nossa, que por maiores que sejam os problemas, ele é quem dá força pra gente superar. E que a gente certamente tem mais a agradecer do que a pedir ou reclamar. Então... eu tô num momento que minha fé tá inabalável. Tá certo, amém por isso. Amém. Já amém. Até me perguntaram aqui no Twitter, vem cá aí, esse negócio de comunista e cristão. Aí eu falei, ó, Flávio disse na entrevista do Roda Viva, eu sou comunista graças a Deus. Tá certo, deputado. Olha, eu separei aqui uma música, até que foi um pedido aqui da Harriele Rodrigues, Até o Fim de Engenheiros do Havaí. Tu gosta de rock, deputado? Eu escuto tudo pra poder tentar tocar violão. Aí eu não toco muito bem, tu sabes disso. Vou convidar um dia pro senhor trazer um violão e tocar aqui, pode ser? Eu prefiro debater sobre a reforma política, mas se eu chamar eu não vou fugir da raia. Quando a gente criou o Primeira Hora aqui, a ideia era justamente essa. Até o fim. Até o Fim de Engenheiros do Havaí. Era justamente essa, tipo... tirar um pouquinho do formalismo. O deputado toca violão, a gente vai trazer um dia pra ele tocar um violão. Não precisa cantar, tá? Os ouvintes agradecem. Mas a gente toca. Brincadeiras à parte, viu, deputado? Mais uma vez, muito obrigado. Eu como cidadão, como jornalista, como admirador do seu trabalho, eu desejo sorte e sucesso nessa sua jornada lá no Parlamento Federal. E...